Olá, bom dia. São 9 horas e 56 minutos. O Boletim Tempo Manhã desta sexta-feira, 1º de janeiro, está no ar. 2015 terminou e foi com uma redução em 10% no número de acidentes de trânsito na capital. Ao todo, foram 222 mortes registradas. Alta velocidade, álcool e direção, falta de atenção. Muitos desses motivos ocasionaram imagens como essas. A maioria das vítimas são jovens. Em julho, na Avenida Grande Circular 2, na Zona Norte, 6 pessoas morreram. Menos de 3 meses depois, 4 jovens também morreram em outro acidente de carro, desta vez na Avenida Santos Dumont. Além disso, atropelamentos e outras colisões em grandes avenidas, como a Torquato Tapajós e a Cosme Ferreira. Não vamos muito longe, o dia de Natal também foi marcado por acidentes. Na pista da Raquete, Nova Vitória, na Zona Leste, uma colisão entre duas motos deixou 2 pessoas mortas e outras 2 feridas. Em 2015, o número de acidentes aumentou cerca de 10%. Foram 222 mortes até o dia 14 de dezembro só na capital. E é aqui, na Avenida Torquato Tapajós, onde se tem o maior número de acidentes com vítimas fatais. E isso sem contar as ocorrências com danos materiais e vítimas lesionadas. Enquanto em 2014 foram 295 mortes, em 2015 foram registradas 222 pessoas que morreram no trânsito. Segundo o presidente do Departamento Estadual de Trânsito, para diminuir ainda mais esse número, as campanhas de conscientização vão ser intensificadas ainda mais em 2016. Já flagramos aí quase 100 pessoas dirigindo alcoolizadas, mais de 100 pessoas dirigindo sem habilitação. Então, assim, o que falta realmente é consciência. Nós estamos, desde o dia 23, com blitz 24 horas, equipe se reveza para que sempre tenha blitz nas ruas. Já o prefeito de Manaus declarou que a cidade precisa de radares e, enquanto o processo de licitação está atrasado, deve providenciar ações temporárias. Manaus não pode ficar sem fiscalização. Isso aumenta a possibilidade de acidentes, aumenta a possibilidade de infrações de trânsito. Por exemplo, prejudica demasiadamente a faixa azul. Se a gente não tiver com fiscalização, além da humana, tem a humana e tem que ter a eletrônica também. Agora vamos mudar de assunto. O beach tênis, esporte que tem se popularizado pelo mundo, promete virar mania entre os manauenses. Para se ter uma ideia, em uma hora de treino, a pessoa pode perder até 1000 calorias. Aqui não precisa de muita coisa, só chegar de bermuda, pegar uma raquete e praticar a modalidade. Quem trouxe essa novidade para Manaus foi Ricardo. Praticante há 30 anos do tênis, conheceu o beach tênis há 5 anos. Eu comecei a jogar 5 anos atrás em Florianópolis, participei de alguns eventos lá e depois eu fui para o Rio, participei também. E agora eu vim morar em 2015 em Manaus, em fevereiro, e agora estou trazendo essa modalidade para cá e o pessoal está gostando bastante. A diferença do tênis tradicional é que aqui a bola não pode cair no chão e a rede tem 1,70 m de altura. Álvaro já pratica desde fevereiro. Colocou a rede, a gente devagarzinho veio vindo, veio praticando, veio gostando, veio chamando os amigos que também praticam tênis conosco lá na academia. E hoje é isso aí, essa febre. Tá todo mundo participando, quem passa aqui na Ponta Negra vê. Pois é, foi assim que Lucivan conheceu o esporte, correndo por aqui, passou, viu e gostou. É um esporte bem legal, tem que ter um preparo físico legal, porque corre legal ali, sessou legal, então... Até mesmo para manter a forma, é um esporte que dá para a gente praticar. As aulas são gratuitas e o professor vai estar na Ponta Negra todos os sábados e domingos. Bom para entrar em forma. Quem tiver interesse em participar dessa modalidade nova, que ela é muito boa, uma hora de beach tennis, você perde mais de 1000 calorias. Além de trabalhar e definir toda a musculatura do corpo, é bom fisicamente e mentalmente, porque também funciona como uma terapia. Vale a pena. E olha só, no primeiro dia do ano, fiéis católicos participaram da primeira missa do ano na Catedral de Manaus e aproveitaram para agradecer. As informações com o repórter Juscelio Paiva.
A missa foi celebrada em todas as igrejas aqui de Manaus. Pedir bênçãos, agradecer e refletir sobre a importância de mais um ano. E quem vai explicar melhor é o arcebispo aqui de Manaus, Dom Sérgio Castriani. Essa importância realmente dos fiéis, para os fiéis, é pedir realmente a paz para o novo ano que se inicia? Sim, ano novo, vida nova. Todos queremos viver em paz. Sabemos que a paz é dom de Deus. Pedir a Deus a bênção dele para a paz, para que nós sejamos homens e mulheres de paz, construtores de paz. É o grande pedido nesse ano novo, esse tempo que começa, que Deus nos dê a sua paz, que nós possamos viver em paz. Além da celebração de hoje, vai ter também durante a tarde caminhada, Sérgio? Sim, à tarde temos três grandes caminhadas, uma na Cidade Nova, outra no bairro da Alvorada e outra no Coroado. Quando as pessoas saem às ruas para expressar o desejo de paz e comprometer-se com a paz. Muito obrigado ao arcebispo de Manaus, Dom Sérgio. E a caminhada começa a partir das 17 horas. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. A maior festa de Réveillon da cidade emocionou cerca de 120 mil pessoas na Praia da Ponta Negra e Orla do Amarelinho. O show de fogos no céu durou 10 minutos. 2015 foi embora, mas não sem antes lavar a cidade. No Amarelinho Neducandos, a chuva atrasou a festa, só que isso não desanimou. É Réveillon, isso aqui vai bombar, papai. Vai ser muito animado, aqui a gente pode morrer de qualquer tipo de doença, mas de tristeza aqui ninguém morre. Já na Ponta Negra, depois das 10 horas da noite, o número de pessoas que chegava era grande e o trânsito intenso. Ao longo do calçadão, muitos decidiram acampar. Foi o caso dessas três famílias. Elas se reuniram para ver a chegada de mais um ano com uma vista privilegiada. Eu já havia comentado com meu esposo que eu queria fazer um ano novo diferente, né? E aí eu tive a ideia de a gente vir para Ponta Negra acampar. Aí eu convidei a minha amiga Deise com o esposo dela e chamei a minha irmã Jaqueline também. Uma confraternização mesmo entre os nós amigos, né? Que nós conhecemos bastante tempo. E claro que teve banquete com direito a peru, arroz, farofa e sobremesa. Tudo para entrar 2016 com o pé direito. 2015 passou, é verdade, mas deixou algumas marcas. Não foi muito bom só por causa dos políticos, né? Que detonaram nós. Pois é, mas o que todo mundo queria ver mesmo eram os fogos. E o primeiro minuto de 2016 foi com o céu colorido. E assim ficou por pelo menos 10 minutos. Queima de fogos foi o momento de dizer adeus ao ano que passou, esquecer as más lembranças e dar boas-vindas a 2016. O desejo de milhares de pessoas é que este ano que se inicia seja de muita prosperidade e alegria. Eu espero que dê tudo certo, que todos os meus planos eu possa conseguir realizar. Depois foi só curtir muita música. Só na Ponta Negra foram 12 atrações e o Boi Bumbá foi uma delas. E a festa entrou pela madrugada. Legal, né? São 10 horas e 4 minutos. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco às 11h05 no programa Agora. Aproveite o feriado. A gente volta a se ver na segunda-feira.